Creepers do céu! Tô indo em direção ao Big, porque ele me falou que encontrou outro crocodilo. Eu vou até mostrar aqui no chat pra vocês, olha aqui, ó. Que sei, crocodilo! Eu falei, tô indo, rapaz. Eu tô indo atrás de encontrar outro crocodilo, porque eu quero domesticar. E resumindo pra vocês, pra conseguir domesticar um crocodilo, a gente precisa fazer eles cruzarem e só o bebê é possível ser domesticado. Sacou? Tartaruga alligator. Que bonitona. Ah lá, o Big tá ali na frente. Ai, o triste é que eu vou ter que largar, eu acho, meu golfinho, gente. Porque eu não tenho mais espaço. Eu não tenho mais mob Capture Device. Olha lá, achei o Big, tá ali. Chegou o trem, Big, tô chegando. Chegou o trem, cara. Cadê você? Aí, beleza. Aonde está o crocodilo? Achei, beleza. Pera aí, só vou liberar aqui o espaço, calma. Você tem uma Mob Capture Device com você aí? Tenho, pega aqui. Pera aí, tô chegando, calma. Deixa eu pegar a arma. Ai, meu Deus, nossa senhora. Cuidado, Big. Calma. Ele vai te atacar, hein, velho, segura. Tem o Capture Device aí? Não tem. Pega aqui. Calma. Vai, Big, solta, perto shift. Nossa, ele matou o Big, gente. Tadinho, velho. Tá, o Big conseguiu dropar as Mob Capture Device. Vamos pegar ele. Ai, calma. Segura. Toma, acertei. Melhor coisa que eu fiz foi fazer essa arma, cara. Ela é ótima, ótima mesmo. Aê, conseguimos. Pegamos os nossos dois crocodilos que a gente precisava. Agora sim, meu cara. Que? Não é que eu tô pensando não, né? Isso aqui eu acho que é um búfalo. Não é um búfalo? Que eu encontrei um búfalo. Pera aí que eu vou matar esse bicho aqui e vou falar com o bicho. Calma, uma coisa de cada vez. É muita informação pra uma pessoa só. Vamos marcar o waypoint aqui. Búfalos. Que eu encontrei um búfalo. Não, mentira, cara. Caraca, o búfalo é da hora, hein? Rapaz, cheguei. Conseguiu pegar? Consegui pegar aquele safado. Eu já vou até salvar o waypoint aqui no teu parque, que eu esqueci. Essa arma aí. Parque do Bigola. Aí, deixa eu só ver o negócio aqui. Minhas armaduras tá safe. Ai, nossa, eu removi algum waypoint. Eu sou muito burro. Ô, cara, velho. Ah, foi do teu mesmo. Que bom. Parque do Bigola. Aí, agora sim. Era aquele jeito que eu te falei mesmo, né, Big? Aí a gente coloca os dois, dropa carne cru. É, carne cru não. Carne podre. Podre. Aí você dá pros dois. Hã? Ah, ele me pegou, velho. Nossa. Meu Deus. Shift. Tem que apertar shift, velho. Senão eles pegam. Caraca, o parque do Big tá legal aí. O bicho, mano, tá lotado de animal, velho. Lá. Não entendo esses bichos que é só matar eu, mano. Ô, você tá com o ar, Big? Porque esse negócio aqui é caro pra fazer essas grades, velho. Chefe, eu encontrei uma caverna lotadaça. Caraca. Eu tenho uma boca, acho que eu tenho uns 40 ainda aqui, velho. Ô, eu vou lá testar fazer isso aqui, velho. Ah, toma aqui, ó. Sobrou uma. Toma aqui, ó. Que você me dropou. Pode ficar, tem um monte. Ah, já que você insiste. Ah, sim. Ô, eu encontrei búfalo, você acredita? Eu também, em cima das árvores. É, então, esse que eu encontrei. Eu vou lá pegar depois, é bom que ele não despawna. Verdade. Aí, meus elefantes estão aqui em casa. Quietinho na dele, seus safados. Vamos só organizar o nosso itens, porque tá lotado. Eu vou deixar aqui, ó, golfinho, ornitorrinco, crocodilo e tem uma sobrando. O resto eu vou guardar tudo aqui dentro, porque agora a gente vai tentar fazer a jaula que eu falei pra vocês. Só que eu vou precisar ter muito iron e madeira. E agora que eu tô usando aquela calça que eu fiz do sertão, eu não preciso mais usar de iron. Eu vou guardar aqui o resto. Vamos colocar esse negócio aqui também. Beleza, gente, vamos começar então. Agora a gente vai ter que sair em busca de minerar, porque eu preciso conseguir iron e também eu precisaria encontrar slime. Mas tá complicada a situação. Eu vou até levar esse mob capture device, que se eu encontrar algum animal novo, eu já uso ele. Tá, eu tenho essa caverna que a gente estava usando, tem até um waypoint salvo. E eu vou limpar todos os ares que existem nessa caverna, que eu vou precisar ter muito, velho. O bom é que parece que nessas versões novas ficou bem mais fácil de encontrar iron por causa dessas cavernas. Complicado mesmo encontrar diamante. Mas agora o iron tá facinho. Eita, pegou a aranha, vira deixa eu saco. Vamos ver, já peguei 7 e 10 carvões. Ó, que encontrei. Lembram disso, galera? Isso daqui, ó, ele spawna os bichos e a gente ganha pontos por isso, por matar esses bichos. Dá pra evoluir uma coisinha lá que eu não sei direito como é que é. Olha lá, ó, os bichos, eles dropam item diferente. Vou acabar com todos aqui agora. Toma. Ah! Mas chega isso aquela bruxa, né? Caraca, o bicho dropou até iron, velho. Ó, dropa picareta de diamante, beleza. Por isso que é bom fazer esses spawners assim. Cara, olha isso que roubado. Tem muito iron aqui e logo do lado já tem mais. Eu falo pra vocês, as cavernas novas tá ótima pra minerar. Mas aqui do próprio lado, o bom que eu tô usando esse pacachado e ele não demora nada. Olha, nem quebra direito. Já peguei 50 irons e quantos carvões? 52. Eu vou pegar mais um pouquinho que eu sei que eu vou precisar. Deixa eu ver o que a gente usa pra fazer grade. A gente precisa de 6 e faz 16. Ah, não, a quantidade que eu peguei vai dar pra fazer muito, sim. Ô, velho, iron, eu não tô achando tanto igual eu queria. Tá pega, do nada. Que susto. Mas carvão tá bonzinho de pegar, hein. Olha o tanto de pega eu já consegui com os carvão. Bater 10 já, ó. Bati. Carvão tá gostosinho de pegar mesmo. Ó, só falar de iron apareceu. Ah, vamos ver, tá bom. Eu acho que eu peguei um pack, quase 2 packs de iron. E carvão eu peguei um tanto. Aqui mais iron. Vou pegar só isso e vou embora. Acho que tá bom. Se precisar, a gente volta depois. Aproveitando que tá de dia, dá pra gente correr e fazer tudo antes de ficar à noite, cara. Eu vou precisar ter muita fornalha pra separar tudo. Aqui você aqui, vocês dois aqui também. E vou separar um pack em cada... Pack não, 32 aqui, ó, em cada fornalha. De carvão, no caso. O carvão vai sobrar muito. Vou guardar tudo aqui dentro. Vamos lá começar a fazer as grades.
Ó, fiz 16 já, beleza. Como eu ainda tenho que fazer aonde vai ser a grade dos nossos elefantes também, eu vou deixar um espaço um pouco separado do rinoceronte pra cá. Eu quero pegar toda essa área aqui. Aqui, ó, eu quero pegar toda essa área pra ser aonde vai ficar a jaula do crocodilo. Eu só não queria que ficasse muito reto, cara. Sei lá, tudo muito reto, fica estranho. Eu vou fazer umas mudanças aqui pra gente ver, calma. Eu quero pelo menos conseguir fechar esse lugar pra já colocar os crocodilos ali dentro, que daí fica tranquilinho. Aí, fiz aqui mais um pouquinho de grade, gente. Vamos continuar o processo. Eu não quero que fique reto, entendeu? Eu não quero que fique o negócio reto. Então, eu vou tentar fazer umas paradinhas diferentes aqui. Vamos ver como é que vai ficar. E óbvio que tem que ter um espaço onde vai ficar ele. Então eu não posso atrapalhar isso. Eu vou fazendo e vou dando uma olhada como é que tá ficando o resultado. Aí, ó, tá ficando legal até. Tá ficando bacaninha. Complicado, só a gastação que eu tô tendo com isso. Mas é tudo por um bom motivo, gente. Nosso parque vai ficar lindo. Nosso parque não, nosso zoológico. E eu quero tentar ainda hoje com vocês fazer já o sistema que a gente vai precisar pra ter o filhotinho crocodilo, pra ele ser meu, entende? Nossa senhora, eu vou gastar muito iron. Eu tô ficando até triste já, porque, nossa, dificuldade pra minerar pra gastar assim dessa forma. Ah, olhando o nosso parque assim de lado, tá ficando legal. De verdade, tá ficando muito bonito. A gente só precisa colocar mais algumas coisas nele, porque ele tá seco ainda, né? Não tem muita coisa. Mas é assim mesmo, até a gente chegar nos episódios grandes da série aí, vai ser assim. Aí, já fiz a marcação certinha, agora a gente só precisa fechar. Nossa, eu vou ter que fazer mais grade ainda, meu Deus. Vai ficar assim, ó, a nossa jaula do crocodilo. Vai ficar bacana, cara. Ele não vai conseguir escapar aqui não, tá? Ó um guaxininho ali. Ainda bem que eu trouxe iron, que eu faço mais um pouquinho daqui mesmo. Só 30, pra não gastar mais. Porque gastar esse iron só com isso aqui é brincadeira. Pera aí, guaxininho, dá licença rapidinho aqui, bebê. É, acho que tá bom. Aqui ele não consegue fugir mais. Espero eu. Vou colocar só você aqui, ó. Pra dar um toquezinho pá. E é isso. Temos a nossa jaula do nosso querido crocodilo. Já já eu dou uma decorada. Mas vamos lá. Hora da verdade agora, meus caros. Vou colocar os dois crocodilos aqui. Primeiro eu vou colocar esse. Tem que colocar outro rápido e meter o pé. Esse aqui também. Aí agora eu meto o pé. Ai, meu Deus, ele tá vindo já me atacar. É até bom que a gente faz o teste. Se tem como ele escapar. Olha lá, ele tá tentando me atacar. Eita, pega. Vamos ver se ele vai conseguir escapar daqui. Ó, não consegue já escapar. Isso, vem aqui por fora. Que ele tá me seguindo. Ele tá louco pra me pegar. Aqui, ó. Vamos ver se aqui ele consegue escapar. Não consegue. É isso. Opa, aqui ele consegue? Não consegue. É isso. Tá certinho, gente, a nossa jaula. Vamos só. Ah! Opa, eita, o que você tá fazendo aí? Meu Deus, tô sendo puxado. Ah, véi. Crocodilo mal. É, Pyrex, é, não foi uma boa não, cara. Não foi uma boa ideia. Não, sai. Nossa, ainda bem que... Pera aí. Ai, meu Deus, calma aí. Ainda bem que você pegou ele nessa mob capture device, ele ia te atacar, véi. Meu Deus, pera aí, deixa eu tirar ele daqui, que de crocodilo. Coloca ele lá de volta, que eu vou ter que fazer um negocinho com ele. É, pera aí. Não, calma. Tem que colocar ele lá dentro, sai de perto agora, pelo amor de Deus. Tá, agora tem que alimentar eles com carne podre. Aí, agora, aqui também. Calma. Aqui, Pyrex, ó, tô fazendo o milagre da vida. Pronto. O que é isso aqui? Eu tô colocando carne podre neles porque eles podem reproduzir um carne podre. Tá, você vai domesticar eles. Não é tecnicamente domesticar, é porque não dá pra domesticar eles, entende? Mas a gente pode fazer eles reproduzir, eles têm um filhotinho. Ah, e que aí da hora, o filhotinho, mano. Eu posso domesticar. Caraca, que legal, mano. Ai, não, de novo não. Véi. Pera aí que eu vou te ajudar. Meu Deus. Pronto. Vai embora. Vai. Sai. Já fui. Pronto. Toma aqui mais carne. Aí. Vamos ver se vai dar certo, Pyrex. Olha lá. Olha lá. Deu certo. É um milagre da vida. Ganha a conquista. Procrie dois crocodilos com carne podre. Cuidado para não pisar nos ovítios. Cadê os ovítios? Será que tá debaixo d'água? Ou ela vai colocar os ovos ainda? Você entende de crocodilo, Pyrex? Oi. Você entende de crocodilo? Mano, não. Eu ainda não coloquei crocodilo lá no meu zoológico. É porque, tipo assim, eu ganhei a conquista, eu já procriei eles. Só que não apareceu o ovinho. Será que ela coloca depois os ovinhos? Ué, você não tá com o ovo na mão aí? Meu Deus, se eu sair de perto. Não, eles vão colocar o ovite no chão. Eu acho que é isso. Não, acho que tem que esperar, então. É... Ou não, né? Será que ele não colocou na água, não? Você já olhou? Não, eu não tenho nada na água. Eu acho que tem que esperar. Porque eu já ganhei a conquista. Olha aqui a conquista. Procrie. A conquista é procrie dois crocodilos, entendeu? Eu já ganhei essa conquista. Ué, não, então ele já tinha que ter colocado o ovo ali. Você não pegou sem querer, não? Não, não tem como. Não, na real, a gente tem que esperar, sim. Eu vou voltar aqui depois pra ver se eles colocaram os ovinhos. Beleza. Eu vim ver como é que tava o seu zoológico, cara. Tá legalzinho. Tá bem, peré. Entendeu? Eu tô fazendo as coisas agora. Você fez alguma casinha, alguma coisa assim também? Eu fiz aqui, ó. Uma casa na árvore pra mim. Eu tô mexendo ela agora. Ali atrás, ó. Deixa eu ver. Ali, ó. Ah, nossa, que da hora, mano. É, fica casinha na árvore. eu vou lá, então, que eu vou ter que pegar mais algum urso pra colocar lá na minha jaula. Mas valeu pela visita. Valeu pela mordida. Depois eu volto aí. Valeu. Nossa, eu tô louco pra isso aqui dar certo. Eu quero ter um filhotinho de crocodilo, gente. Mas por enquanto, ó, os dois tá debaixo d'água, mas... Ai, meu Deus, não posso chegar perto. Eu acho melhor a gente voltar pra cá depois, tá? Essa é a verdade. Depois a gente volta e vê se tem os filhotinhos ali. Vamos deixar eles em paz por enquanto. Agora a gente vai ter que colocar o
nossos elefantes em um lugar melhor, porque eu não aguento mais deixar os nossos elefantes soltos pelo parque. Tadinho deles, cara, até com dó. Vamos colocar esses mob capture device, que a gente tem 3. E pros elefantes, eu queria fazer uma paradinha um pouco mais florestal. Se é que vou... Por que tem um guaxinim na minha... Ah, não. Tem um guaxinim na minha casa, velho. Eu olhei porque... Eu olhei os baús, porque os guaxinins, eles costumam roubar itens. Mas por que que tem um aqui dentro da minha casa? Peraí que eu vou jogar ele pra longe, velho. Vem cá. Ah, não dá pra pegar ele assim. Ah, velho, quer ver que ele roubou item meu? Vou tirar esse guaxinim daqui e colocar ele pra lá. Opa, tudo certo aí? Tudo ótimo. Por que apareceu um guaxinim na minha casa do nada? Também não sei, cara. Também não sei. Faço a mínima ideia, velho. Por que você tá com voz de riso? Nada aí. Eu tô... Eu achei engraçada a pergunta que você fez aqui, cara. Entendi. Você viu alguma coisa apareceu? Diferente? É o milagre da multiplicação. Tinha um, agora tem dois do lado, né? Incrível. Não, tinha mais. Eles saíram, acho que eles saíram correndo. Esses aqui são um bocô, cara. Eu tentei... Não, a trollagem era pra ser melhor, né? Mas olha aqui. Eles roubam e ficam aqui. E fica aqui, olhando. Velho, roubou o que, meu? Deixa eu ver. Ele roubou nada, uma calça, agora, véio, safado. Agora já era aqui, ó. Peguei, já era. Vamos embora. Safado, vai embora mesmo, vai embora. Minha casa. É nossa. Sem vergonha. Olha que safado. E pra gente fazer esse negócio que eu falei pra vocês, eu vou precisar ter muito dessas folhas de acácia. Então eu vou ter que ter uma tesoura pra pegar mais aqui. E eu vou ter que ter terra, vai ser interessante. E madeira daquela escura. Porque os elefantes, eu vou deixar eles bonitinhos. Eu vou até pegar eles de volta pra não deixar eles soltos aqui pelo mapa. Porque eu vou colocar eles pra ficar num lugar muito bonito. E os elefantes, agora que vocês já conhecem, eu vou ter que ter árvores dentro da jaula deles. Porque eles se alimentam das folhas das árvores. Então a gente vai ter que fazer muitas árvores pra eles conseguirem se alimentar automático. Cadê o outro que eles sumiu aqui agora? Ah, achei outro. Eu achei que o Pyre tinha pego, mas não. Tá aqui. Ai, meu Deus. Eu vou ter que atacar ele. Fica parado, paradinho. Ih, eu taquei o outro. Eita, bicho, que eu sou burro. Pera aí. Calma. Cara, do nada apareceu que eu perdi o bebê. Pera aí. Muita informação. Tá, vamos arremessar a primeira aqui. Calma. Aê, peguei o primeiro. Agora vamos pegar o segundo ali embaixo. Toma, peguei. Pronto, dois elefantes. Gente, botaram o ovinho. Botaram. Ali embaixo. Olha lá. Será que eu posso chegar perto? Pera aí, eu vou chegar perto rapidinho. Deixa eu ver se eu posso clicar nele. Calma. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ele já não gostou. Calma, tô brincando. Brincadeira. Não quero mexer com o ovinho, não. Ai, meu Deus. Ai. Não pode mexer com o ovinho, galera. Já descobri isso agora. Não pode mexer. Não pode chegar nem perto, que eles atacam. Eu vou ter que esperar ele nascer mesmo. Ai, vamos começar então agora, que a gente vai ter que fazer a nossa jaula pros elefantes. E igual eu falei, eu vou ter que fazer uma parada um pouco mais florestal, porque eles vão ter que fazer isso assim aqui, ó. Eu vou ter que fazer umas coisas assim dentro da jaula deles, pra eles conseguirem se alimentar, sacou? Agora eu vou ter que pensar como fazer uma coisa florestal ao mesmo tempo que se pareça com uma jaula. Eis a questão. Eu vou pensar aqui e aí a gente começa a nossa jaula dos elefantes.